Homem, que marmota é essa? Menina, você tem que assistir televisão. Você não assiste, não? Me falaram que para você que vai pular o carnaval, tem que usar a camisinha. Olha, a menor camisa que eu achei foi essa. Eu vou pular carnaval. Bota a camiseta bem doida. Vamos pular carnaval, vou pular.